Olá, sejam bem-vindos a mais um Foto Pro TV. Eu sou o Getulino Pacheco e hoje estou aqui com mais uma dica. Estarei falando sobre mesclagens avançadas. Vamos ver? Mesclagens avançadas nada mais é do que uma opção do Layer Style. Por exemplo, aqui eu tenho um relógio recortado e um layer abaixo eu tenho aqui essas nuvens. A ideia aqui é fazer com que esse relógio ele fique atrás das nuvens. Talvez você pensasse o seguinte, para fazer isso eu teria que de alguma forma selecionar aqui uma das nuvens, vamos aqui supor fazer de uma forma rápida, né? Vamos fazer uma cópia. E em seguida eu colocaria aqui a nuvem sobre os relógios e assim por diante eu estaria conseguindo fazer a fusão. Mas não é dessa forma que nós iremos fazer. Daqui a pouco eu volto. Estamos de volta. Photoshop Conference. Esse evento é imperdível. As vagas já estão quase todas completas. Você não pode perder. Entre no nosso site e veja mais informações. Eu espero você lá. Voltando aqui então ao nosso tutorial, para fazer com que essas nuvens então fiquem sobre o relógio, na verdade, a primeira coisa que eu tenho que fazer agora é copiar o layer desse céu. E esse céu aqui eu vou colocar acima do layer do relógio. Então aqui eu vou ter a cópia do céu, no outro layer o relógio recortado, ok? E por último, como fundo, o céu original. Então, nesse layer aqui, aonde eu tenho o céu, eu dou dois cliques. E com isso eu entro então dentro do painel Layer Style. Dentro do painel Layer Style, eu tenho aqui o primeiro item, que é a opção de mesclagem. Então, esses itens aqui, na verdade, muitas vezes passam despercebidos para o usuário do Photoshop. E muitas pessoas já ouviram a Advanced Blend, mas não sabem como funciona. Então, talvez você conheça os recursos hoje. Então, quando você entra aqui, olha, esse item aqui se chama Advanced Blend. Aqui embaixo eu tenho dois sliders, né? Um slider preenchido com preto e outro com branco. Veja, quando eu arrasto esse slider preto em direção ao slider branco, você vê lá que eu consigo revelar o relógio, ou seja, todas as partes escuras são ocultas, né? E as brancas são reveladas do layer de baixo. Então, com isso, eu consigo fazer a mesclagem. Mas mesmo assim, você percebe que as nuvens ainda estão duras, é uma mesclagem dura. Então, eu volto aqui o slider preto, e quando eu aperto a tecla Alt, esse slider aqui, olha, eu consigo dividir em dois. Com isso, lá, se eu arrastar uma metade, depois a outra metade, eu consigo fazer essa transição de forma progressiva. E com isso, então, olha que interessante. Eu já tenho aqui, olha lá, a mesclagem e o relógio já está atrás das nuvens como eu desejava. Muito fácil, não é mesmo? Se você quiser continuar a ver mais dicas como essa, continue vendo nosso site, fotopro.com.br ou acompanhando pelo meu Twitter. Até a próxima dica!